siguiente ponencia, que es, la realiza Pablo Oliveira, es sobre cambio climático y bosques prístinos, el caso del bosque de Laurisilva de Madeira. Pablo es biólogo, tiene un doctorado en ciencias biológicas de la Universidad Metropolitana de Manchester, es miembro del Gobierno Regional de Madeira desde 1991, siempre involucrado en la gestión de las áreas protegidas y la biodiversidad. Desde 2008 ha ocupado puestos de alta dirección y actualmente es miembro de la Junta Directiva del Instituto de Bosques y Conservación de la Naturaleza. En 1999 trabajó directamente en la exitosa candidatura de Laurisilva de Madeira al estatus de Patrimonio Mundial, habiéndose involucrado desde entonces en las diferentes dimensiones que conlleva la gestión de este bosque. Le cedo la palabra. Muchas gracias. Para empezar, voy a decir que voy a intentar hablar en español porque he trabajado mucho en Canarias y pienso que será, mi español será suficiente para que nos entendamos bien. Muchas gracias por la invitación para aquí estar y para hablar de este tema. Ser lo último hace la cosa difícil y fácil, porque los ponentes anteriores han dicho mucho de todas las cosas que yo iba a hablar, pero vamos a intentar hablar del cambio climático y bosques prístinos, o caso de Laurisilva de Madeira. Pero para contextualizar las cosas, quería hacer un poco, y para que se perciba todas las interacciones que existen en este tema, gustaría de hacer un poco una descripción general de lo que es Madeira. Madeira está en lo Atlántico, muy cerca de las Islas Canarias, y esta tarde fue una tarde de isleños hablando aquí, curioso. Es un pequeño archipiélago con dos islas principales. Madeira es la mayor, chiquita, con 750 kilómetros cuadrados. Nosotros también no somos muchos, somos 280.000 personas. Y un dato importante o curioso do punto de vista urbanístico es que 35% de las personas viven en Funchal. Funchal es la capital y es densamente poblada. Esto es un drama urbanístico para nosotros y tiene muchas repercusiones, pero la buena noticia es que tenemos 75% de las personas viviendo en 13% del territorio, y esto para la conservación de la naturaleza es un paraíso. En esta foto se entiende por qué que, tenemos esta concentración de personas, porque parte de la isla, la gran parte de la isla, no es habitable por su orografía complexa. Bien, principal actividad económica es el turismo y también estamos con problemas tremendos con la masificación post-COVID. Está siendo un reto muy, muy duro. Sobre la floresta, sobre el bosque Laurisilva de Madeira, fui inscrito en 99 con los criterios 9 y 10, que tiene que ver con patrimonio natural, la presencia de dinámicas ecológicas y biológicas representativas de un buen estado prístino de los ecosistemas, y este es otro tema que es importante también tener presente. Es un bosque relicto, es un fósil viviente que ocupaba históricamente parte del sur de Europa. Por curiosidad, os digo que se ha extinguido del sur de Europa por los cambios climáticos, pero los cambios climáticos naturales del cuaternario, hace, no voy a arriesgar, pienso que 20 millones de años o algo así. Bien, en nuestros días solo ocurre Madeira, Canarias y Azores, y en Madeira ocupa 20% de la isla, 15.000 hectáreas. Fundamentalmente, en las encuestas norte de la isla, esta es una imagen típica de la complexa orografía de la isla, y todo esto que vemos
são encostas de Lauro e Silva. Bem, sobre o património natural, não vou ser muito sincero, porque supongo que há poucas pessoas com formação em área da natureza aqui, mas se caracteriza por ter árvores muito grandes. As maiores árvores de Lauro e Silva de todas as islas estão aí em Madeira. São árvores com uma representatividade muito grande. Mas aqui tenho na imagem que eu teria que incrementar a minha família pelo dobro para conseguir rodar esta árvore, e não o vou fazer. Mas em Madeira, o bosque, em todo o mundo, não é em Madeira, é feito de muito mais do que as árvores. E aqui um exemplo de uma paloma, que também há em Canárias, exclusiva de Madeira. E temos a fauna pequena, uma lesma. E isto é para mostrar que a floresta é uma complexidade de vida que se estrutura e que dá esse equilíbrio e que hace a floresta. E aqui é onde se quedam os problemas para sobre o reto dos cambios climáticos. Que cambia a estrutura complexa e funcional que existe nas florestas. Tem um equilíbrio, saem na parte e se queda um pouco mais disfuncional. A floresta, sobre a importância, e passando muito rapidamente a esta parte, tem uma importância ecológica e científica, que eu penso que já demonstrei um pouco, mas tem uma importância social e económica tremenda. É uma floresta úmida, nós outros dizemos que é uma floresta produtora de água. 70% da água que consumimos no sul é produzida por Lauro e Silva e é transportada del norte para o sul. Lauro e Silva é muito importante para o turismo, para o senderismo. Aqui temos uma imagem de um desses canais que trazem a água do norte para o sul, que são usados por os turistas. E se tienes uma floresta que é 20% da isla, tem um impacto tremendo na paisagem. Quando falamos de floresta Lauro e Silva, ou bosque de Lauro e Silva e cambios climáticos, há um documento que é incontornável, que é a Estratégia Clima Madeira. Como esse cenário futuro, Clima Madeira não traz novidade. Vamos a ter um aumento de temperatura, vamos a ter uma diminuição da chuva em 30%, pero mais forte e localizada. Nada de novo, já foi dito por todos os meus antecessores aqui nesta sila. Pero sobre os efeitos sobre os ecossistemas florestais, que poderemos dizer? Primeiro que temos que distinguir dois tipos de ecossistemas florestais nesta charla. Os ecossistemas florestais plantados, que não são naturais, e os ecossistemas naturais, como a floresta Lauro e Silva. Pero os impactos se cruzam muitíssimo. Os campos ecológicos e funcionais, como já vos falei, temos o problema do aumento do risco de incêndio. É importante referir que a Lauro e Silva é uma floresta úmida e que não queima, pero o problema são os bordes degradados que podem ir avançando até as zonas pristinas por o efeito dos incêndios que existem ao redor. Esse é o grande problema. Aumenta o risco de catástrofes, isto é, também já foi falado. E este é onde gostaria de parar um pouco e me quedar um pouco mais, que são os efeitos em cascata e o ciclo dinâmico negativo. Temos os cambios climáticos que provocam o aumento de risco de incêndios florestais, que, por sua vez, aumentam, porque a floresta, o sítio se queda degradado, o deslizamento de terras. Por sua vez,
Os cambios climáticos promovem também as lluvias localizadas e severas, que promovem a degradação florestal. E a degradação florestal promove a entrada e o estabelecimento das plantas invasoras, que todo, não são todos biólogos, mas penso que a temática é tão moderna e tão transversal que não necessito explicar. E aqui é onde começa o ciclo, que é as plantas invasoras normalmente são pirófilas. Pirófilas é que lhe gusta o fogo. Então, como dizem em Espanha, e sigue a dicha, que há um ciclo que temos que quebrar. E é aqui que temos que trabalhar, quebrando este ciclo. É, mais do que olhar individualmente para o problema, temos que pensar neste ciclo dinâmico pavoroso. Bem, sobre medidas, muito rapidamente, algumas medidas que nós outros estamos tomando, iguais a que se toma em todos os lados que se preocupam com estes problemas. Eu diria que temos dois tipos de medidas, sectoriais e estruturais. Sectoriais são aquelas mais localizadas. Isto aqui não deveria estar recuperação do habitat, mas sim prevenção e combate a incêndios florestais. Nós outros estamos investindo muitíssimo em equipamento e em treinamento de pessoas, como temos 3 viaturas multifuncionais destas para combater os incêndios e fazer o manejo florestal. Aqui é um desses exemplos do manejo florestal, que é o fogo controlado, porque interessa quitar o material combustível que temos em redor da floresta para que quitar de forma controlada, claro. E isso o fazemos sempre quando não há risco de haver que o fogo se avance sobre a floresta autóctone. E está ao revés. E claro que depois de termos feito isto, temos que plantar. Como vos dou 2 ou 3 cifras, que desde 2015, em 4 ou 5 anos, porque durante o Covid não conta, temos plantado 500 mil de árvores e investido cerca de 8 milhões de euros nestas plantações. É pouco, porque a conservação da natureza e a conservação dos bens culturais são sempre o parente pobre dos pressupostos dos governos da Europa, e é um mal com o qual vamos ter que viver e morrer, seguro. Sobre os estruturais, aqui, uma vez mais, e como dizia o companheiro que antecedeu, os companheiros, todos foram unânimes nisso, há que pensar arriba do patrimônio mundial, há que pensar em medidas mais amplias. E um exemplo que nós estamos fazendo aí foi a construção de uma lagoa em altitude para fazer o aproveitamento hidroelétrico. De momento, supongo, este é um número que não estou seguro, mas cerca de 18, 20% da energia que se produz em Madeira se produz por lá hidroeletricidade, o que está muito bem. Para terminar, e mostrando que esta é uma medida que está alinhada com os pressupostos e com as recomendações de Unesco, recebemos em Madeira um projeto, pensem que há 3 anos, que pretendia ter um Guidance Tool for World Heritage and Renewable Energy, e se interessaram por este projeto e fomos a visitá-lo, o que mostra que há algum alinhamento com o pensamento geral.
E bem, era isto que tinha para partilhar com vós outros. Espero que, como digo, o esperanto ibérico tenha sido suficiente para que me tenham entendido. Muitas graças por vossa atenção.